जय वृंदावन जय जय वृंदावन रसिक मुकुट मणि जय Jaya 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 J
चांस है सर। ओके करुण सर गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदाय ते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरतिसे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिकाकांत राधाकांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 विष्णुपाद अष्टोत्तर सदस्य श्रीमान भक्ति वेदांत श्री भवन गोस्वामी महाराज एंड नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सतमान भक्ति वेदांत श्री नारायण गोस्वामी महाराज सेवेंटीनाशली ऑफर माय हम्बल रेस्पेक्टफुल धन्यवाद प्रणाम। लोटस फीट ऑफ नित्य लीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर सतमान भक्ति वेदांत स्वामी महाराज Srila Gauravinda Goswami Maharaj, Bhakti Rakta Sridhara Goswami, Bhakti Mupuri Goswami Maharaj, and all senior devotees and all of us and Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais. E ao mesmo tempo presto minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nitalila Pravishnam Vishnupada, aos Dr. Shat Shilabhaktivedanta Shilabhaktivedanta Maharaj, da Dora Govinda Goswami Maharaj, a Shilabhaktivedanta Goswami Maharaj, também a todos os devotos sêniores, a Shilabhaktivedanta Puri Goswami Maharaj, todos os devotos sêniores, Vaishnavas e Vaishnavins, e aos meus respeitáveis convidados presentes aqui nesta noite. So, yesterday, we also very nicely celebrated the Moni Amavasya and also the appearance day of our beloved Gurudev, Ontem a gente comemora muito bem, né, o dia do aparecimento de Gurudeva, Gurudev Bhavatiti, e também Moni Amavasya, né, a lua nova, especial. And some devotees also yesterday, they offer Puspanjali, today also, some also they Então hoje alguns devotos fizeram puspanjali, né, ofereceram glorificação ao Gurudeva ontem também. And tomorrow and day after tomorrow also rest of you give one by one okay puspanjali. E amanhã e depois de amanhã. Puspanjali means just remembrance of your Gurudeva, not to the give long lecture, this thing, one hour. But the remembrance of Gurudeva. You offer from your heart, and that things you also offer to Gurudev. The Sanskrit word Ganga Jal, Ganga Puja. That means you take the water of the Ganga and offer to Ganga Devi. Então é
Amanhã e depois de amanhã também. Muito ótimo. Que bom dia. Que bom dia, de boa. नहीं नहीं कुछ नहीं क्या बोला बताओ हाँ गंगा गंगा जल लेकर के गंगा पूजा करना है दैट मीन्स यू वर्शिप गंगा देवी टेकिंग द वाटर ऑफ गंगा दैट मीन्स यू रिमेंबर इन गुरुदेव एनी पास टाइम्स एंड दैट पास टाइम्स यू ऑफर टू लोटस फीट ऑफ गुरु सिंपल नॉट अदर थिंग्स Remembrance, but your remembrance about Gurudev, that you offer to Gurudev. Então amanhã depois de amanhã os votos devotos vão continuar fazendo esse pushpanjali, né? O que, que é pushpanjali na verdade? Você fala, não é para você dar uma palestra gigante e tal, muito longa, é uma hora falando, não. Você lembra o que você lembra de Gurudev? O que é que você lembra de Gurudev? Você vai falar sobre isso. É, o que você lembrar de Gurudeva, você fala. Algum passatempo que você se lembra de Gurudeva, isso você vai falar, e assim você está oferecendo isso a Gurudeva. Como se fosse assim, como que você adora o Ganges? Na verdade, você pega a água do Ganges, e com a própria água do Ganges, você adora o Ganges. Então, da mesma forma, você se lembra de Gurudeva, o que você lembra, você fala em glorificação e oferecendo isso a Gurudeva. So, yesterday, we also discussed about Gurudeva's life history and his contribution. And how Gurudev, Charana, Nitrala Prabhu Bhakti Vedanta Sarananda Goswami Maharaj, he absolutely surrendered lotus feet of Gurudev. Yesterday I told, Srila Gurudev Nanda Goswami Maharaj himself told, when I first met with my Gurudev, then I told this one word to Gurudev, now Gurudev, now I am giving all of my love and affection of my families, my wife love and affection. My small baby's love and affection. Yeah? Even my parents, all love and affection I offer to your lotus feet. Yeah? That is called Atma Samarpana. I am giving everything offer to you. Então, ontem a gente estava glorificando o Srila Gurudev, Srila Narayana Goswami Maharaj, falando sobre a contribuição dele, né? E aí a gente estava explicando quando que Gurudeva, Srila Narayana Goswami Maharaj, se rendeu completamente aos pés devotos do Guru dele. E aí quando ele se rendeu, né, se encontrou pela primeira vez, quando ele se encontrou com o seu mestre espiritual e se rendeu a ele, Srila Narayana Goswami Maharaj falou para Srila Bhakti Pragyana, que é Srila Goswami Maharaj, seu mestre, falou assim, Gurudeva, todo o amor que eu tenho, que eu tinha, né, pela minha mulher, pelas minhas filhas, pela minha família, tudo isso eu estou dando para você agora. Todo o amor e afeição que eu tinha por eles, agora eu dou para você. Isso realmente é Atma Samarpana. Você rendeu a sua alma para o Guru. So, why is it? Because Gurudev himself told his own legacy. How did he surrender lotus feet to Guru? Foi o próprio Gurudev que falou isso. Contou a história da vida dele. Como que ele se rendeu também aos pés de lótus do Guru? And Gurudev, he told, where my Gurudev is going, always I also first him. Especially Trivikram Goswami Maharaj, Bhavan Goswami Maharaj or Nanda Goswami Maharaj. Always you are staying with Gurudev. Never they are going here and there. E a Srila Narayana Goswami Maharaj falou, sempre, onde quer que meu Gurudeva fosse, eu ia atrás dele, seguia os passos dele. Né? Nós éramos sempre três pessoas, sempre com o Gurudeva. Onde quer que Gurudeva fosse, a gente ia. A gente não ia qualquer, ficar aqui, ali, a gente ficava sempre com o Gurudeva. Quem que eram três pessoas? Srila Narayana Goswami Maharaj, Srila Bhavan Goswami Maharaj, Srila Trivikram Goswami Maharaj, sempre com Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. And Gurudev told, I always earn staying with Gurudev, Kesava Goswami Maharaj, and assist to Bhavan Goswami Maharaj, because that time Bhavan Goswami Maharaj is very close, because he is senior most devotee. About more than 16 years before, he attained Gaudiya Math and took shelter under the feet of Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, and Bhakti Siddhanta Srila Saraswati Prabhupada gave him Harinam and Nishinga Mantra Diksha. E aí Srila Narayana Goswami Maharaj falou, quando né, então cheguei, né, eu ficava sempre com o Gurudeva, Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj, e eu ajudava Srila Vamana Maharaj a servir Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj, porque Srila Vamana Maharaj era muito próximo, né, Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. Srila Vamana Maharaj, ele tinha chegado no templo 16 anos antes de Srila Narayana Goswami Maharaj, 16 anos. E aí, ele era um devoto muito sênior, mais sênior de todos, Srila Vamana Maharaj.
E ele havia tomado iniciação Harinama e também Nishinramanta de Srila Bhakti Siddhanta Sarasvati Prabhupada. Later when Bhakti Siddhanta Prabhupada departed from this material world, then Bhagavan Goswami Maharaj, he took Diksha, Brahman Diksha, and secretary and everything from Keshava Goswami Maharaj. Actually, that time he was Vinod Vihari Brahmachari. That he was not also sannyasi. Later he took sannyasi. E aí mais tarde, quando Srila Bhakti Siddhanta Prabhupada desapareceu, né, do mundo, aí Srila Vamana Maharaj tomou a iniciação Diksha de Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. Mas na verdade, Srila Bhakti Pragyana naquela época ele não era ainda sannyasi, ele era um Brahmachari, Vinoda Bihari Brahmachari. And always he was staying with him. But Bhagavan Goswami Maharaj, he is the embodiment of Tinadavi Suni Taruva Shashima. Omanina Manodina Kirtaniya Sadhana. Always Bhagavan Goswami Maharaj, she gives respect to Narayan Goswami Maharaj and to pranam to him. Então eles estavam sempre juntos e Srila Vamana Goswami Maharaj é a personificação de Srila. Desculpa, de Trinada Pisunitana. Ele é a personificação da humildade, da tolerância. Srila Vamana Maharaj ele sempre prestava suas reverências a Srila Narayana Goswami Maharaj e o respeitava muito. And you read Gurudev wrote about the life history about his Gurudev. What is it called? The life history of Acharya Keshava. He wrote also all these things. What I am speaking, he wrote. How Bhagavan Goswami Maharaj, he always humble and give respect to Trivikrama Goswami Maharaj and Narayana Goswami Maharaj. Srila Gurudev Narayana Goswami Maharaj escreveu tudo isso, né, que estou falando, escreveu no livro. É o livro da biografia que ele fez do guru dele, né? O livro Acharya Kesava, o livro da vida de Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. Lá ele explica como Srila Vamana Goswami Maharaj era sempre muito humilde mesmo e prestava sempre todos os respeitos para Srila Trivikrama Goswami Maharaj e para Srila Narayana Goswami Maharaj. Trivikrama Goswami Maharaj, also very humble, but externally he is very hard-hearted. Srila Trivikrama Goswami Maharaj, na verdade, ele também era muito humilde, mas externamente ele parecia ser uma pessoa muito dura. Little bit I call Trivikrama Goswami Maharaj, because Gaudiya Vedanta Samiti, three pillars is very prominent. Understand? Three pillars, Bhagavan Goswami Maharaj, Trivikrama Goswami Maharaj, and Narayana Goswami Maharaj. Trivikrama Goswami Maharaj was highly educated. He was also engineer. And highly educated and also officer. But he gave up everything and completely surrendered the breath feet of Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. Officer of what? Engineer, officer in British government officer. Então, Srila Trivikrama Goswami, eu vou dar uma glorificada rápida em Srila Trivikrama Goswami Maharaj, porque na verdade a Gaudiya Vedanta Samiti, né, tinha três pilares, né, três pilastras, pilares basais, que eram Srila Trivikrama Goswami Maharaj, Srila Narayana Goswami Maharaj e Srila Vamana Goswami Maharaj. Então, Srila Trivikrama Goswami Maharaj ele era muito instruído, uma pessoa muito erudita, muito educada e muita pessoa que estudou muito. Ele era engenheiro e ele trabalhava para o governo britânico. E ele abandonou tudo isso e se rendeu totalmente a Srila Bhakti Pragyana Kesava Goswami Maharaj. Trivikrama Goswami Maharaj also married. He had a wife. When he left his house, then his wife also told, oh, I will stay with you also. E a Srila Trivikrama Goswami Maharaj também havia sido casado. E aí quando ele abandonou a mulher, a família, para se render e tal, e, por exemplo, a mulher falou assim, a esposa falou assim, ah, também vou com você. But Trivikrama Goswami said, no, it is impossible, I am going to take sannyas, red cloth. So I put red cloth with the ladies. That's stupid nonsense. Not possible. Aí o Srila Trivikrama Maharaj falou para a mulher dele, né? Falou assim, mas não vai dar para você comigo, não. Any lady should not and pull down the red cloth sannyasi. What red cloth? Brahmachari. Otherwise you will go here. Very careful with these things. And if one person is going to up, you cannot pull down. If you want to marry our many white cloth in here, go marry, no problem. Enjoy your sex life, no problem. But should not pull down any sannyasi, any guru, or any red cloth. It's very important. Bhakti Vinod Thakur explained Jaiva Dharma. That is called Bantasi. Bantasi, understand?
Pare mesmo, Bantasa, fala. Eating his own vomit. Ah, no. Don't become Bantasa. Bantasa meaning eating, dog eating. Then stomach completely full. Then can you stand up? Then and sitting one. Maybe after 1 hour, then when become hungry, then eating his own vomit. I am not saying. Bhakti Vinod Thakur Jeva Dharma. Red cloth, sannyasi or guru fall down means his own. They will go hell. There are no any place for them. Very careful. You should not pull down. And any lady should not have sexual relationship with any brahmachari or sannyasi. Give respect. Oh, you are going. I cannot go. Oh, you are going also. I will help you. Go. Go ahead. Arre, go to path of high. Don't go pull down. No, I like. No, you don't like to it. He's going to upper. And you also say, yes, Maharaj. Yes, Sannyasi, you will go. Good. You will do bhajan and sadhana. You should not pull down. You should not to contact with. Understand? Very carefully. Otherwise you will say, I can make friendship. Are you friendship now? Friendship, then sex life will come. And Facebook is in our book. Very carefully. Our Trivikram Maharaj, very katha. I am not saying it. Trivikram Maharaj saying this katha also. So Trivikram Maharaj, he told his wife, you cannot stay well. Then his wife told, if you not give shelter your hair, then I will die here in front of you. And I will commit suicide in front of you. Trivikram Maharaj, what did he say? Are you before committing suicide, you come here. I put whole kerosene on your body and put fire to you. Voila for the Trivikram Maharaj, very strong. But you commit suicide. Commit suicide here. Come here. I put, before coming to suicide you, and I put whole kerosene in your body and put fire. Okay? Go. Then she ran away. Never see, come back again. Trivikram Maharaj is very and strong. And who has seen Trivikram Goswami Maharaj? Anyone? Okay, you don't know. Okay. And he was very, his photo is that? His very body is what? And very long body and very strong. And go to. Gordo. Very Mota. Mota Sadhu. When he was young, Arjun, about 30-35 years old, everybody afraid. Especially afraid from Narayan Goswami Maharaj and Trivikram Goswami Maharaj. But Gurudev, Narayan Goswami Maharaj, never he Gurudev. His body is the same as life. Same. Not skinny or not? Normal. Normal body. Fit body. But Trivikram Goswami Maharaj body, Gurudev. And very long also. Hey, what is it called? Tallest body. Now you are looking this picture. Photo. But when you were young, we saw, wow. And when we, if any would fall, very young. As like his voice was as like roaring of the lion. Só teve que perguntar sua Maharaj, o que acontece então? A mulher dele queria ficar lá com ele, né? Quando ele tinha deixado a sua casa, a casa dele. E aí ele falou pra mulher dele, você não vai poder ficar comigo não? Porque eu vou tomar sannyasa, né? Eu vou virar um sannyasa, eu vou tomar a ordem de vida renunciada. Então eu não vou poder ficar com você. Você tem que voltar pra sua casa. Volta lá pra casa porque você não vai poder ficar comigo, porque eu quero tomar a ordem de vida renunciada. E um renunciante não pode ficar com a mulher, onde já se viu isso? Vai pra casa agora. E aí, porque na verdade, então, nenhuma mulher, atenção mulheres, nunca vocês devem, como é que chama, tipo... Fazer cair um brahmachari, um guru ou um sannyasi. Você não deve nunca fazer um brahmachari, um guru ou um sannyasi caírem. Isso é uma coisa muito importante. Então vocês vão pro inferno se vocês fizerem isso. Um sannyasi, um guru, alguém que usa roupa safrão, um brahmachari também que usa roupa safrão,
Então, o sannyasi, o guru, ele cai, né? É o que acontece, ou seja, se ele acaba de novo se associando com as mulheres e tal, ele vai para o inferno, e você também, a mulher, também vai para o inferno que fez isso. Então isso é muito importante, também muito cuidado. Se você quiser desfrutar da vida sexual, vai, casa, tem tanta gente de roupa branca. Para que ficar em cima dos que usam roupa safrão? Na verdade, o Srila Bhaktivinoda Thakura explica no Jivadharma que aquelas pessoas que aceitaram a ordem de Brahmacharya, de celibato, usam roupa safrão, e depois de novo se envolvem com as mulheres, né, vida sexual, essas coisas, então isso é uma pessoa como um vantagem. Vantagem é uma pessoa, vocês sabem o que é, né? Muito bom, que é uma pessoa que come, é como um cachorro, que o cachorro come pra, muito, e aí depois o cachorro vomita, e aí depois quando o cachorro fica com fome de novo, ele come o vômito dele, de novo. Então uma pessoa que largou, ordem, aceita o celibato, depois de novo vai e se envolve com as mulheres, isso é comer o próprio vômito. Então é vantagem, então não sejam assim, não façam de jeito nenhum. Se você fizer isso, você vai para o inferno. Então tome muito cuidado, as mulheres devem tomar muito cuidado. Então, Srila Trivikrama Maharaj falou para a mulher dele, vai embora então. Aí a mulher dele falou assim, mas se você... Ah tá, então peraí, só peraí. Aí o que acontece, vocês ficam assim, aí você pensa, não tem problema não, estou só fazendo uma amizade com ele, com alguém de roupa safrão, né? Estou só fazendo uma amizade, né? Mas na verdade eu tomei muito cuidado, porque o Facebook, na verdade, é um caminho para o inferno. É o Narakabuki, né? Então, vocês começam com amizade, mas isso acaba virando vida sexual com a pessoa, com a pessoa que usa safrão, e aí vocês vão para o inferno. Você vai para o inferno. Então, muito cuidado mesmo. Então, Srila Trivikrama Goswami Maharaj falou para a mulher dele, vai embora daqui. Aí ela falou assim, mas se eu for embora, então, não, eu vou me matar. Então, se eu ficar sem você, eu vou me matar. Ele falou, você vai se matar? Então tá bom, então vem cá, antes que eu vou pegar o querosene, vou jogar em você e vou tacar fogo ainda. Aí ela saiu correndo. Então o Srila Trivikrama Goswami Maharaj, ninguém aqui viu ele, né? Mas ele era assim muito grande, o corpo dele, aqui na foto a gente não vê bem, mas quando ele era jovem, tinha uns 30, 35 anos, ele era muito forte, grande, assim, gordo mesmo, assim, ele tinha um corpão. E aí ele falava assim, se você fizer alguma coisa errada, ele já gritava, ei, o que você fez de errado? E ele ficava assim em cima, e aí as pessoas tinham muito medo dele. Todo mundo tinha medo de Srila Narayana Maharaj e Srila Trivikrama Goswami Maharaj. E a voz dele era como se fosse um rugido de um leão. É? Our Shastra said, you give respect to all sannyasi guru, and do pranam. And you think he is non-difference from Krishna also, Bhagavad Buddhi. Understand? You give respect to sannyasi guru or Rudra Red Cloth. How do you give respect? As like Bhagavad Buddhi. Understand? And even our Niti Shastra also explains. You give respect and all the ladies as like your mother. And Matri Buddhi. And do pranam. Understand? Patiya Bhaktivedanta Samarati. And no. Gauriya Math mostly we are there saying Didi. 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 Give respect as like your mother. Mataji. Understand? This is good. Western country. Swami Maharaj told this. Western country, they can understand Didi or what they can understand the Mataji. So, mom, mother, you give respect to the all the ladies as like your mother. Understand? Very carefully. Everybody give respect all the ladies. Paranari Matri Samam. Para drabbo lushtu suma. Shastra saying, you give the respect all the ladies as like my mother or as like my younger sister. Not elder sister. And you give respect all the ladies. They are my as like mother. Do pranam. Every day do pranam. Bancha gulata kripa sindhu vevacha patitanam pavane bho vaishnave bho namo nama. Do pranam. If you see the sannyasi person, you do pranam. If you not do pranam, then all your sukriti will be also destroyed and all your punna. Punna means project will be destroyed and you go to hell. A sannyasi dekhiya naivnvayajar mando dhar mundo gya pore narakere kundo chetana bhagavat Vrindavan starts. And if you see any sannyasi, especially that great path, what will do? Do pranam. Bhagavat.
Understand? Don't you think he is my brother, he is my sister, hey, he is my... What you say? Don't you think? Give pranam. Sannasi dekhiya, nanu hai gyar mundo, tar mundo gya pade, naroke ir kundo. Bhakti bahut far. Bhakti is not so easy. Bhakti is not cheap. Good it work. Bhakti very, very... what is called? Precious. Bahu mundo. Understand? So you give due pranam to sannasi. If you say sannasi, do pranam. How do pranam? Bhagavad buddhi. Even Lord Chaitanya Mahaprabhu manifested this. Chaitanya Mahaprabhu, Bhagavan. This is true. Krishna. But some innocent people criticized to Lord Chaitanya Mahaprabhu. Then Chaitanya Mahaprabhu became upset. Chaitanya Mahaprabhu is thinking, I brought highest prem from Golok Vrindavan to distribute these things. But they are aparadhi. They are thinking I am ordinary person. They criticize to me. Oh, Nima is very proud. What is called English word? Arrogant. Oh, he is knows all tattva siddhanta. Nayayik, nabba nyanayik. They criticize. Mahaprabhu thinking I am Bhagavan. They criticize to me. So what destination? What is their destination? But if I will take sannyas, and if I will take sannyas, at least they will pranam. Sannyas buddhe amai koribe pranam. If they will once time pay their obeisances to me, then I will remove, what is it called? Forgive all his offenses. एक बार कोई सन्यासी के प्रणाम कर लेते हैं, सन्यासी उसके अपराध को क्षमा कर देते हैं. अंडरस्टैंड? जैसे सो इज दैट चैतन्य चैतन्य सन्यास इथे प्रभु सन्यास बुद्धि अमाई कोई भी प्रणाम इथे प्रभु कोरी लैंड सन्यास ग्रहण चैतन्य चैतन्य मृतम इच्छा. अरे लॉर्ड हैज गिव टू हैंड्स एंड वन हेड, जस्ट बो डाउन योर हैंड दंडवत. व्हाट, हाउ मेनी रुपीज यू आर गिविंग ना, हाउ मेनी रियाज यू आर गिविंग? Nothing, but just to do bend over your head and fold your hands, then all your offenses automatically were finished, vanquished. So if we say sannyasi, what will say guru? I cannot, I am not guru. I want to become gurudash. If you want to see the sannyasi, do pranam. Sannyas buddhe amai kori be pranam. फॉर दी थे प्रभु कोरिलेन सन्नास लोग देखते हैं. अवर त्रिविक्रम गोस्वामी महाराज लाइफ इज सो स्वीट, सो मेनी ऑल्सो एग्जाम्पल्स एंड ही इज कॉल्ड द फॉर दी कॉल्ड गौड़ीय वेदांत समिति थ्री एंड व्हाट इज कॉल्ड थ्री देवता एंड ब्रह्मा विष्णु एंड शिव. गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देव महेश्वर, गुरु साक्षात परब्रह्म, तस्मै श्री गुरवे नमः. बट मायावादी इंटरप्रिटेशन डिफरेंस. गुरु इज ब्रह्म, गुरु ब्रह्म, गुरु विष्णु. नो, यार गुरु ब्रह्मा मीन्स गुरु ड्यू टू इज वर्थ गिविंग द क्रिएट द भक्ति. सो ब्रह्मा ही क्रिएटर्स इन द सेम वे गुरुदेव ही क्रिएट्स द शुद्धा भक्ति इन द हार्ट ऑफ हिज डिसाइपल थ्रू नाम मंत्र दीक्षा. दीक्षा मीन्स ईश्वर दिव्य ज्ञान दुतो दुद्दा कुर्जात पाप संस्खयम. दीक्षा दि मीन दिव्य ज्ञान, ट्रांसलेटर नॉलेज विल कम रिलेशनशिप. अच्छा मीन्स डिस्ट्रॉय ऑल योर सिंपल एक्ट फ्रॉम योर हार्ट. दिव्य ज्ञान दतो दिव्य ज्ञान तत्व दद्दा कुर्जात पाप संस्कम तस्मात प्रवृति कवितम. ऑल द इंटेलिजेंट सुपर पर्सन एक्सप्लेन दिस वे. दैट मीन्स गुरु ही गिव्स दीक्षा मंत्र इन द हार्ट ऑफ हिज डिसाइपल थ्रू द मंत्र. देन ट्रांसेंडेंटल नॉलेज विल बी रिलेशनशिप विल कम. एवरी डे यू हैव चैंट.
So that means Guru creates Shuddha Bhakti in our heart. As like Brahma creates the material. Brahma is called creators. Or Vishnu, what is the duty of Vishnu? Pala. Pala. Nourishment. And Narayan, mana Vishnu duty, what did he say? Nourishment. Nourishment. Hey, what is mosquito here? Mosquito. Okay, that's finished. Guru says, Brahma, if Brahma duty is creator, or Vishnu duty is what? Nourishment. And palam. Or Shiva's duty is destruction. In the same way, let's compare with Chitrivik Srila Vaman Goswami Maharaj. He was Guru in the Gaudiya Vedanta Samiti. Understand? He's Guru. So for this regard, he is as like Brahma. And Narayana Goswami Maharaj, he nourishment all the disciples of Vaman Goswami Maharaj. That time Narayana Goswami Maharaj did not give Diksha. Because according to the rules of Gaudiya Vedanta Samiti, there is one Guru. Now many Gurus. Narayana Goswami Maharaj told, all my sannyasi can give Diksha, all my sannyasi is Guru. He is liberal, generous. So all his sannyasi now giving Diksha, Varina, and giving everyone, and whole world, his disciples, his sannyasi is giving Diksha. But in Gaudiya Vedanta Samiti, only one Guru. But who is? Vaman Goswami Maharaj, written in there. So Vaman Goswami Maharaj is called Brahma. And Narayana Goswami Maharaj, he nourishment. And how Shuddha Bhakti will do? With his Hari Katha. And Krishna Bhakti, Janma Mool, Sadhu Sangha. The root cause of Krishna Bhakti with the essence of Narayana Goswami Maharaj is very generous. He nourishment all the disciples of Vaman Goswami Maharaj. So he is called Vishnu. And Trivikram Goswami Maharaj, just I told, very strong. What will tell to others? Even he told his wife. His wife told, I stay with you. You stay with me. No, go back. That time she told, if you not give shelter, because I am your chaste wife. Are chest? Chalo. Again, Sarvadhavan Purittajya, Mahametam Saranam Braja, Pahantam Sarvahabhivo Mokchami Mahasucha. But she does not want to go. She told, if you not give shelter, you will be here. I will commit suicide in front of you. Then Trivikram Maharaj, you commit suicide. I will also put the whole kerosene in your body and put fire to you. Before you commit. Then she ran away. Never she come back. So Trivikram Goswami Maharaj, all his Harikatha has destroyed all the unarthas from the heart. As like Shivji destroyed all unarthas. In the same way, Trivikram Goswami's Katha, Hari Katha, very powerful Hari Katha, and as like destroyed unarthas. This is the duty of Guru. Guru's duty is what? To destroy all your unarthas. If Guru not destroys your unarthas, what is the meaning of Guru? That is not Guru, that is called Guru. Guru means cow. Guru's duty is what? Hey, this is your fault. I said, no, you are doing this. This is not the Guru. You say, oh, Gurudev, I like him or like her. Okay, Gurudev, okay, you like that. No, Gurudev will be saying, hey, don't do this. You do bhajan and sadhana. And let live and, what do you call English word? Live and let live. That means you do bhajan and also help to him. So how to bhajan and sadhana? Don't pull down. Our Trivikram Goswami Maharaj got this type of katha. Why I am saying it? Because Trivikram Goswami Maharaj, Narayana Goswami Maharaj, Sri Vaman Goswami Maharaj, three pillars in the realm of our bhakti. Bhakti this way. Because bona fide guru, bona fide sadhu. What is it?
if you see your any anarthas disturbed. No, you are doing this wrong. This you wrong. If I tell, no, you are doing good. You chant Gayatri Mantra. Gurudev, I can't chant. No, chant. Chant. Gurudev called chant, chant. Disciple can chant, chant, chant. No, chant. Avarti Vikram Goswami Sodhidya. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Deva Maheshwara, Guru Sakshat Parabrahma, Tasmai Sri Gurave Namo. Gurudev, as a Parabrahma, Gurudev, he knows everything to you. You don't think the Guru does not know. Guru is innocent. Guru knows some spiritual things. He does not know material things. Guru means here, he knows all tattva. Even material and spiritual, everything. Don't you cheat Gurudev. You think Gurudev, he does not know. You didn't or do you don't do this. Guru means his joy. And Guru means also, Guru is called Murta Seva Vigraha. Krishna Seva Murta Vigraha, that is called Guru. And Guru is the embodiment of Krishna Seva. He knows all kinds of service. He knows everything. And he expert all kinds of service. And from A to Z. He knows cooking or not? Yes. He knows everything. He knows how to worship Thakurji. He knows everything A to Z. You don't think, yeah, Gurudev, he does not know. Only I know. He knows everything. What you're thinking? Just written in your forehead. You cannot cheat. Because Guru's one qualification, I tell you, that called Sarvagata. Krishna has Sarvagata. In the same way, Sarvagata means all knowing power. In the same way, Guru has also Sarvagata power. But he not used this way. Matto jadatakta samasta karma nivedito atma beach kirchito me. In this commentary, Vishana Chakravarti Pada explained. Very nice. Certainly, our Gurudev, Trivikram Maharaj, Nayan Goswami Maharaj, and Srila Baman Goswami Maharaj. Baman Goswami Maharaj is a little bit very calm and quiet and soft hearted. But Trivikram Goswami Maharaj, very strong, as like lion roaring. And same way Srila Nayan Goswami Maharaj, his hands and legs at a time running. Understand? If you see any fall, bam, bam. Ask Madhav Maharaj. Ask Madhav Maharaj. He was very close. How many times he was beaten by Srila Nayan Goswami Maharaj? You cannot believe. Understand? Even also, once in Parikrama, he's going on. So I'm a little bit Harikatha, then Tirtha Maharaj said, oh, Ban Maharaj is giving Harikatha. Then Gurudev take my danda and boom, boom. Then I ran away. If it's a little bit, you also is fall. No, so Gurudev, Baman Goswami, Srila Nayan Goswami Maharaj. Guru means is what? This is the Guru. Guru is not the theory. Guru means you are not giving the blow. Two kinds of doctor. One is called giving the blow. Blue. What is called? Blow. You have one boil in your hand. Who doctor? Bhaktisiddhanta Prabhupada. Nectar instruction. Upakhan Upadesh also written. And another doctor, direct operation. Understand? What do you prefer? Which doctor do you prefer? Fala, Portuguese. Qual médico você prefere? O que sopra ou o que opera? No, direct operation. Food or medicine? If you want boil is, you know? I will go. Maybe 1 second you will give relief. But inside you are so gangrene. Then you one day you have to cut your hand. But perfect doctor, what will do? Direct. Come here.
Doctor, cut. But he would be, and took out all the parts. You have been feeling pain. This is true. Then stitching and give medicine. Then after 7 days, then everything completely hurt. So which doctor do you want? Blowing doctor? Or surgery doctor? In the same way, Trivikram Goswami Maharaj, Narayan Goswami Maharaj, surgery. Very good. Cut. We are staying with Gurudev Guru. And 35 years, we direct Gurudev. I am never going here and there. Just took Diksha from Banan Goswami Maharaj. After 1 year, 1.5 year, then I came in Mathura. Always staying with Gurudev. Never going here and there. Understand? Sab ghatyam jo pani pi piya ni. I am not drinking water from every every pond, only one pond. Nan Goswami Maharaj. Understand? Actually, I did not too much associate with my Diksha Guru, Banan Goswami Maharaj. I always associate with Narayan Goswami Maharaj. You understand? Only one pond, one state, one ghat, ek ghat pani piyo. Pani piyo kaha par? Ek ghat pani piyo. Das ghat pani piyo to kon pita hai? Thik nahi. You have to drink water from one step ghat. Understand? And here, there. Nothing. Why is it biggest thing? We are always staying with Narayan Goswami Maharaj. Understand? Why Narayan Goswami Maharaj is chastised? He has so much love and affection. Who chastised to you? Mother chastised her baby. Mother, she does not chastise man to others' baby. So that means, mother chastisement, her baby, that means she does not like her baby. You cannot say this one. Chastisement means this one. This is her mercy. This is his kripa. Guru chastisement means Guru mercy. I am receiving Guru's mercy. You understand? Bhaktivedanta Prabhupada explained. Guru chastisement means and Guru gives mercy to you. And those Guru now never chastisement his disciples. That Guru is Bhagas Guru. That Guru now perfect Guru. Perfect Guru. Chastisement. Internally or externally. Direct or indirect. Understand? He loves. For this regard, direct or indirect man, direct or indirect, he chastisement his disciple. Hey, this is your fault. Understand? One devotee taking the tilak and putting the tilak in the lady. Hey, don't do this. Don't do this. You are brahmacharya. Don't everybody go this lady. No. Ladies do tilak. Gents do tilak. And gents not put the tilak on the forehead of ladies. Vaishnava Sadacha. She is my Namoradha. No, Namoradha, go out. Go into temple, follow the rules. So everybody will say Namoradha. So our temple is full of Namoradha, Namoradhi. Namoradhi guys. No. Okay, I believe you are Namoradha, but Namoradha in outside of temple. There you give respect to everybody. As like your mother, as like your sister. Otherwise, temple full of Ramon, no more of that. Father. Fala Portuguese. And prepare. Drama, nice drama. Gordo Sadhu drama. Fala Portuguese. You said respect all persons, like your sister, like younger sister and older sister. Younger sister. As like your mother or as like your younger sister. Or elder sister, no problem. Give respect. Here this Shastra saying, Paranari Matri Sama. Paradrabha and others wealth money as like
easeless. Right? Lustra. Lustra means the earth. Clay. That it meaning that the clay. Actually, easeless. If you see any lady, give respect, pranam, as like my mother. For this regard, ISKCON, they are not saying Didi. What they are saying? Mataji. If you respect to all the ladies as like a mother. This is important. For a Gauriya, this is what a little bit higher Rasmicha saying, okay. Didi, okay. But you have to give this respect as like your mother. This is important. Otherwise, sex desire will come. No one can sex with his mother. So you give respect all the ladies and even the small baby, everybody, the pranam. Oh my mother. Matrisam. This is the Niti Shastra experience. Bhaktivedanta Swami Maharaj preach in Western country this way. Give respect. For this regard, ISKCON, they are not saying Didi. What they are saying? Mataji. Mataji means you are as like my mother. Mataji means is what? Understand Mataji? Mataji means you are as like my mother. And even the small, what is it? Samarani, you are my mother. Dandavat from Mataji. Give respect. Then never you look at sex desire will come. This is very important. Fala Portuguese. E aí, Shila Tripuram Goswami Maharaj, então, ele era uma pessoa, ele era muito. Então. Você me lembra? Tá, então, Shila Tripuram Goswami Maharaj, ele. Né, ele era bem assim, duro, né? A gente vê que até com a própria esposa dele, ele mandou ela embora e falou que isso era. Ela falou, não, mas eu sou uma mulher casta, assim, você é meu marido, eu vou fazer o quê? Eu preciso ficar aqui com você. Ele, eu vou acabar morrendo sem você, eu vou me matar. Ele, então eu vou, antes que você se mate, eu mesmo vou matar você. Traz aí o querosene que eu te incendei. Aí assim a mulher dele saiu correndo e ele nunca mais apareceu. Aí, então, na verdade, o que acontece? As mulheres devem respeitar muito os sannyasis, os brahmacharis, quem usa roupa açafrão. Então, se uma pessoa está indo para cima, está se elevando, indo para a vida espiritual, você deve incentivar assim, vá. Se a mulher não pode ir também, então vá. E não ficar tentando puxar a pessoa, fazer ela cair. Então, isso é algo muito importante. Então, eu tive para você, Maharaj, falava esse tipo de coisa. Que como que a gente tem que ver os sannyasis e os brahmacharis? A gente tem que ver eles com Bhagavad Buddhi, com o sentimento de Deus, como se eles fossem Deus. A gente tem que respeitar os sannyasis, os brahmacharis, os gurus, enfim, quem usa roupa açafrão, e os gurus como se eles fossem Deus, Bhagavad Buddha. E, na verdade, o próprio Niti Shastra explica isso, né? Que a gente deve respeitar também todas as mulheres como mães. A gente deve prestar reverências para todas as mulheres, como se elas fossem nossa mãe. Então, assim, Shila Swami Maharaj, ele estabeleceu nos pés ocidentais, né, que a gente chama, na ISKCON, a gente chama as mulheres de Mataji. Isso é muito importante, realmente muito apropriado para os pais ocidentais, realmente, né, porque, né, Dida, às vezes você não entende, irmã, mas Mataji, sim, ela é sua mãe. Então, tenta entender o que é uma Mataji, você chamar a mulher de mãe, até mesmo crianças, tipo, ó, chamar a Arane, pode chamar ela de mãe, Danda Bhattranam, Mataji, e assim você presta suas reverências a todos, né, Bhante Akalatara Biachá, e presta reverências todo dia, a eles, as mulheres, como sua mãe. E aí, você não vai ter nenhum desejo sexual. E aí, sim, você presta reverências. Ah, ele é meu irmão, minha irmã. E assim você não tem esse tipo de desejo sexual. Então, se a gente, por exemplo, se a gente vê um sannyasi, a gente deve prestar nossas reverências. Deus deu pra gente uma cabeça e duas mãos. Então, por que você não presta sua reverência, baixa a cabeça quando você vê um sannyasi, alguém de roupa safrão? Você deve fazer isso, sim. Senão você vai para o inferno. Você deve fazer isso. O que falar de um guru? Não estou falando nem de guru. Eu quero ser um guru dasa, um servo de um guru. Não estou falando de guru não, mas sannyasi. Só de você ver qualquer sannyasi, você deve baixar a cabeça, assim, de mãos postas. E bhakti não é muito fácil, nada fácil. O guru Deva, Shila Narayana Maharaj, dizia que bhakti é uma coisa muito preciosa. A gente deve prestar reverências para os sannyasis. Você vê, a gente tem que namorar para o Deus, né? Bhagavan. Mas mesmo assim, algumas pessoas, várias pessoas criticavam ele,
dizendo que ele era muito arrogante, muito orgulhoso, que achava que sabia as lógicas lá das coisas lá do sânscrito. E aí as pessoas criticavam ele. Aí, o que que o Mahaprabhu fez? Ele pensou assim, ele, Mahaprabhu ficou muito chateado, ele era Deus, ele ficou chateado. Poxa, eu vim salvar as pessoas desse mundo, eles estão me criticando, dizendo, né, achando que eu sou orgulhoso. Aí o que que ele fez? Por isso, Mahaprabhu aceitou sannyasa, a ordem de vida renunciada, sannyasa. Porque assim, se as pessoas o vissem, elas iam prestar reverências. E iam prestar reverências, porque a gente deve prestar reverência para o sannyasa. Então, se ele aceitasse sannyasa, as pessoas iam prestar reverência e assim, dessa forma, as ofensas das pessoas iam ser destruídas. Então, assim, Mahaprabhu, por isso, ele também aceitou sannyasa. E aí, Shila, a vida de Shila Tripitaka Goswami Maharaj, na vida dele, tem muitos exemplos de muitas coisas muito importantes. Na verdade, Shila Narayana Goswami Maharaj, Shila Vamana Maharaj e Shila Vamana Maharaj, eles eram como os três devatas, né? Os três deuses da Gauriya Vedanta Samiti, né? Porque eles eram comparados a Vishnu, Brahma, Vishnu e Shiva, né? Brahma, o dever de Brahma, ele é o criador. Então, da mesma forma, o Guru, ele cria a bhakti no coração do discípulo através do mantra, da iniciação, do Diksha Mantra. E assim, o que é Diksha, na verdade? Todo conhecimento transcendental vem, todos os pecados são destruídos, você alcança o conhecimento do seu relacionamento com Krishna, e assim, bhakti vem, né? Então, então, da mesma forma que Brahma cria, o Guru também cria essa bhakti no nosso coração. Então, assim, ele é comparado com Brahma. Nesse caso, quem era? Vamana Maharaj. Shila Vamana Goswami Maharaj, ele era esse Brahma, que cria bhakti, porque ele que dava iniciação na Gauriya Vedanta Samiti, e apenas ele dava Diksha, ele tinha... De acordo com as regras, ele era a única pessoa que dava Diksha. Na verdade, Shila Narayana Maharaj, ele era muito liberal. Então, ele falou assim, todos os meus sannyasis podem dar iniciação, todos virem gurus. E aí, a gente vê que hoje em dia, né, todos os sannyasis, todo mundo deles dão iniciação no mundo inteiro, Diksha Mantras e tal. Shila Narayana Maharaj era muito liberal e tal. Mas na Gauriya Vedanta Samiti, apenas Shila Vamana Goswami Maharaj, ele era o guru, que dava o Diksha, né, iniciação Diksha. E aí... e qual é o dever do Senhor Vishnu? Vishnu, ele nutre todos os seres vivos. Então, da mesma forma, Shila Narayana Goswami Maharaj, ele nutria todos os discípulos de Shila Vamana Goswami Maharaj, né? E aí ele fazia isso como? Através do seu Harikata. E aí Shila Tripitaka Goswami Maharaj, né? Ele era como o Senhor Shiva, né? Que, na verdade, Shila Tripitaka Goswami Maharaj era assim, bem duro, bem rígido, assim, né? Ríspido. E assim, na verdade, ele destruiu os anartas dos devotos através do Harikata, dessas palavras duras, assim. Aí, imagina, ele falou para a própria esposa que ele ia matar ela se ela quisesse se matar. E aí, então, que na verdade o dever do guru é isso. O dever do guru é exatamente através do Harikata, destruir todos os nossos anartas, através dos castigos, das punições, destruir os nossos anartas. O guru, ele faz isso, né? É como uma operação, né? Eu vi isso pessoalmente, porque eu fiquei 35 anos com o Shila Narayana Goswami Maharaj de perto. E eu vi como que ele, Shila Tripitaka Goswami Maharaj, né? Eles eram bem assim, duros às vezes, né? Tipo, severos. Shila Vamana Goswami Maharaj era mais calmo, tranquilo. Mas Shila Vamana Maharaj, Shila Tripitaka Goswami Maharaj eram bem severos, assim. E assim, eu fiquei, assim, eu tomei iniciação. Nela, ainda do IP e tal, fui direto pra Matura, depois fiquei lá 35 anos, eu nunca fiquei indo aqui e ali, lá, eu ficava só com o Shila Narayana Goswami Maharaj, eu só bebi água de um lago na minha vida, que foi de Shila Narayana Goswami Maharaj. Vou falar pra vocês que de verdade eu não tive muita associação de Shila Vamana Goswami Maharaj, meu Diksha Guru. Eu realmente, as escrituras explicam, você não deve beber, enfim, pra não se beber água de muitos gatos, sabe a escadaria do rio? Tipo, você não deve tomar água em muitas partes do rio. E aí... eu fiz isso, eu só apenas bebi água em um local, que foi de Shila Narayana Goswami Maharaj. Então, quando o Guru te castiga, ele, na verdade, está dando afeição para você, o amor e afeição dele. Que nem uma mãe, né? A mãe, ela vai castigar o filho dos outros? Não, ela vai castigar o filho dela, porque ela tem amor e afeição, então ela vai cuidar e castigar e punir. Isso não quer dizer que a mãe não tem amor pelo filho, né? Você não pode dizer uma coisa dessas. Na verdade, então, quando o Guru castiga você, esse é o amor dele e tal. E aí... Tipo assim, você chega pro guru e fala, Gurudeva, eu gosto dele, gosto dela. Aí um guru que não é fidedigno vai falar, isso que legal, você gosta dela, que legal. Não, mas o guru de verdade vai dizer, que isso, vai fazer bhajana e sadhana, vive e deixe viver. Ou seja, faça essa sadhana e bhajana e deixa o outro fazer sadhana e bhajana também. Por que você quer fazer outro cair e tal, não sei o quê? Então o guru verdadeiro vai dizer isso, o guru verdadeiro vai te punir, vai te castigar, dar essas lições. E aí,
o... Senão, não vai ser um guru, vai ser um goro, né? Que goro significa vaca. Guru significa vaca. Então, por exemplo, no templo. Então, o guru... Ah, então, é... por exemplo, tem um médico, você tá com uma bolha, um machucado, um furúnculo horrível. E aí você pode ir no médico. Tem um médico, tem dois tipos de médico. Vamos supor, tem um médico que chega e dá, tipo, vai assoprar o seu machucado. Faz... Assopra. Tipo assim, ele vai botar alguma coisa que vai só tapear ali o que você tá sentindo, mas não vai realmente curar o que você tem. Aí, inicialmente, você sente um alívio, mas depois piora o seu machucado. E tem um outro médico que vai na hora ver que o negócio tá horrível e vai pegar você, vai fazer uma cirurgia, vai cortar, vai tirar o furúnculo ou o que quer que você veja, tenha, vai depois costurar e assim ele vai realmente precisar resolver o problema pela raiz. Então, que tipo de médico vocês querem? O que dá, faz só a sopra, né? Tipo, faz um paliativo? Ou aquele que realmente vai na cirurgia e arranca mal pela raiz do seu machucado? Qual que você prefere? Né? O que faz a cirurgia, né? Então, da mesma forma, o guru é assim. Ele, o guru perfeito é aquele que vai castigar os seus discípulos, direto ou indiretamente. Né, eu vi comigo, né, Shila Narayana Goswami Maharaj, uma vez eu tava, né, várias vezes, né, ele castigava a gente e tal. Pergunta pra Shila Madhava Maharaj, como que ele não apanhou de Gurudeva? Gurudeva, ele tava muito próximo de Gurudeva sempre, então Gurudeva muito, né, castigou ele. Uma vez eu tava cantando, eu tava dando um harikata lá no Parikrama, tava meio que atrasando o grupo, né, que tava ouvindo o harikata de mim. Aí Shila Tirtha Maharaj falou pra Shila Narayana Goswami Maharaj, ó, Vani Maharaj está dando harikata e tal, e aí os devotos estão lá atrasando, e aí Shila Narayana Goswami Maharaj veio já padando pra cima de mim, me batendo por causa daquilo, e eu saí correndo. E aí, então, na verdade, o guru, ele vai castigar a gente direto ou indiretamente, você entende? Direto ou indiretamente, o guru, ele castiga, ele faz esse tipo de operação no discípulo. E aí, um guru que não castiga o seu discípulo é um guru falso, que não é verdadeiro. Então, no templo, outro dia eu vi que, tipo, tinha um rapaz botando tilaka na menina, numa moça. Ou ao contrário, uma moça botando tilaka num rapaz. Enfim, na verdade, no templo, não que isso, né? Vaishnava, etiqueta Vaishnava, né? O menino bota tilaka em menino e menina bota tilaka em menina, né? Aí você falou, não, mas tipo, Maharaj, ela é minha namorada, posso botar tilaka nela? Não, é teu namorado? Então, tua namorada lá fora, vai lá fora é tua namorada. Aqui dentro tem que seguir as etiquetas Vaishnavas, né? Cada um pro lado, né? Enfim. E aí não tem esse tipo de namorado e namorada, senão todo mundo ia virar namorado e namorada aqui no templo. O templo ia ser só namorados e namoradas, mas não, então você tem que respeitar a mulher como sua irmã e tal, mãe, e assim, não fica assim, aqui no templo tem que seguir as etiquetas Vaishnavas, você não deve botar tilaka na pessoa do sexo oposto. E aí, então a gente... Então você, o guru fala pra você... Falta só uma coisa. E aí, então, você veja, então, as mulheres de outras pessoas como mãe. E também a riqueza dos outros, como na palavra desse verso, do Nitya, se diz que é como se fosse barro, ou então uma coisa inútil, você deve considerar isso. E aí, E aí o que acontece? O guru, ele vai falar pra você cantar os seus diksha mantras e tal, pra você desenvolver isso. Aí você fala, Gurudeva, o guru fala, canta. Aí você fala, eu não consigo. Não consigo, não dá, Gurudeva, não dá. Mas então você nunca deve achar que o guru é inocente, que ele não sabe de nada. Ah, eu sei, mas o Gurudeva não sabe isso. Isso é material, o Gurudeva não sabe. Você nunca deve pensar isso, porque o Gurudeva é onisciente. Ele é Sarvagatá, né? Gurudeva, ele sabe de tudo, de A a Z, ele sabe tudo. Ele é a personificação do serviço. Não se engane, acha que o guru não sabe de alguma coisa, ou tente enganar ele, achar que ele não sabe. Ele sabe de tudo, sim. Ele, na verdade, é onisciente, mas muitas vezes ele não usa essa onisciência. É isso que acontece. E aí, o guru é a personificação do serviço. E... acho que faltou, né? Faltou alguma coisa. E aí ele sabe de tudo. Ele olha na sua testa e já vê tudo, entendeu? Ele é onisciente, tá tudo escrito na sua testa. E... Finish. Okay. Follow Srila Gurudev. Okay, now show your drama, then Arati. So long time you are waiting. Again, all you come this side. Very good. Good, Babu. Close the door. Very good. Estavam fora da ordem, aí eu não consegui lembrar fora da ordem.
by the narrators. Ah, eu esqueci de falar uma coisa. Ele falou que se você presta reverência para um sannyasi, e você na verdade não precisa gastar dinheiro nenhum com isso. E só de você prestar reverência, todas as suas ofensas são destruídas. Então,
Certa vez, Guru e discípulo peregrinavam junto quando decidiram parar e se acomodar em um local. Você pode ir até o mercado, na feira, tá? Traga alguma coisa para nós, arroz, tal, tal. Ó, tu tem uma quantia lá, você procura um bom preço, tá certo? Volte, volte logo. Você chegou no lugar certo, bem-vindo ao mercado do Nirvana, onde o preço do feijão é o preço da banana. Como eu posso te ajudar? O que você quer mesmo? Gostaria de 1 quilo de arroz e saber quanto está 1 quilo do feijão também. Olha só, o arroz aqui, 1 quilo de arroz está um preço ótimo, R$2. E o feijão também está R$2. Maravilha, essa banana aqui, quanto está aqui? O cacho da banana, olha só, tem mais de 12 bananas aqui, o preço está assim, imbatível, R$2. Caramba, R$2. Olha só, agora eu vou te explicar uma coisa aqui. A gente é muito bondoso no meu mercado, então o paninho não é R$1, não é R$3, o preço aqui é preço camarada, R$2. Nossa, que maravilha. Ih, gordinho. Vai levar? Não vai querer arroz, feijão, só o paninho. Peraí, só 5 quilos de paneira aqui pra você. Arigo, arigo. Gurudev, você não vai acreditar. Olha que maravilha que eu trouxe pro senhor. E o melhor presente que eu poderia te dar. Deixa eu ver o que você tem aqui. Vai chinar a das que você trouxe aqui. O Vaishnava Dasa, aqui só tem paneiro, Vaishnava Dasa. Nós vamos comer paneiro o dia inteiro? Sim, Gurudev, não precisa nem preparar, Gurudev. Eu só oferecer e comer, Gurudev. Vaishnava Dasa, nós somos só nós dois. Nós vamos se entupir de paneiro, Vaishnava Dasa. Por que você fez isso? Por que eu não trouxe arroz, feijão, outras coisas? Gurudev, essa loja é tudo muito barato, eles vendiam lá tudo por apenas R$2, o quilo do arroz, o quilo do feijão. Um paninho delicioso como esse por R$2, entendeu? Você vai ficar satisfeito, vou ficar satisfeito, tá por aí, vai ficar satisfeito, entendeu? Vestinava daça, tudo é R$2 nesse mercado? Você comprou tudo a R$2, é tudo R$2 lá? Sim, Brudeiro, tudo é R$2. Vestinava daça, deixa esse paninho aqui, tá? Deixe tudo aqui, nós vamos abandonar nossa cidade imediatamente. Não tem como ficar numa cidade onde tudo tem o mesmo preço, tudo é igual. Essa cidade vai acontecer alguma coisa errada para nós, para você e para mim. Nós vamos embora agora, eu estou indo embora. Eu não vou falar mais uma vez, tá? Você é meu discípulo, tem que lhe proteger. Nós vamos embora agora. Se você não vier comigo, você fica aí, você se entope de paneiro, pode ficar bem gordinho, tá? Mas eu não é nem errado. Vou embora. Na cidade, tudo tem o mesmo preço, algo vai dar errado. Ah, meu Deus. Aí, muito bom, muito bom esse paneiro. Vou oferecer. Dad, and I,
Jaipani, Mahapani, aqui, Jai, Gora, Pramanande, aqui. Seu guru, o discípulo resolveu permanecer sozinho naquele local. E todo dia se empanturrava de farinha. Tudo pra mim. Assim, ele ficou muito burro. Você está numa situação muito difícil, mas deixa eu pensar um pouco.
há uma solução para o seu caso. Só existe uma solução, Vaishnava Dasa. Levante-se que eu vou lhe falar. Tá bom. Ouviu bem? Muito bem. Aceite essa instrução, tá? Siga essa instrução que vai tudo dar certo. Mas lembre-se, nunca mais fique numa cidade onde tudo tem o mesmo preço, porque dá problema, Vaishnava. Siga as instruções, ok? Sim, promete? Sim, Urle. Vamos até o rei, vamos até o rei. Ó, venerado rei! Ah! Estou aqui diante do meu discípulo, trazendo o meu discípulo, e ele está condenado à morte pelo senhor, certo? Claro, ele é um ladrão! É, ele é um ladrão, e eu vim aqui dizer que sou eu que vou sentar nessa lança. Não, Gurudev, eu vou assentar nessa lança. Não, eu, Vaishnava. Não, Gurudev, eu vou assentar. Panir Dasa, eu sou você. Eu vou assentar. Ei, pare com o Opus! Que história é essa que você vai sentar aqui na lança se ele que é o culpado? Ladrão! É, ele é o culpado, sim, ele é o culpado, mas sou eu que vou sentar nessa lança. Não, Gurudev, eu vou assentar. Panir Dasa, afaste-se, eu sou o seu mestre. Gurudev. Ei, vamos para dançar essa besteira aí, me fala logo, por que você quer se matar nessa lança aqui, ser executado aqui? É muito simples, ó, venerado rei. Essa lança não é uma lança comum. No dia em que ela apareceu, era um dia muito auspicioso no calendário lunar. Quem sentar nessa lança nesse dia, vai para os planetas celestiais, ó, venerado rei. Você está falando? É chástrico. É verdade, sim. Por isso, eu vou sentar nessa lança. Ninguém mais, afaste-se para ligar. Não se é graça. Eu tenho isso muito, senhor animais. Cala a boca! Eu sou um pecado. Você, pega esses dois partidos e vá embora daqui. Escute. Não, vem. Eu sou uma pessoa muito inteligente. Eu sempre quis ir para os planetas celestiais e desfrutar. Então, por isso, eu irei ser executado aqui. Olha, mama! Try to understand this drama. This drama also they did also in where? Tranquilo. Now little bit also very nice, beautiful drama. Good, nice. Perfect. Actually, what is the teaching and purport about the drama? Então muito linda essa peça. Se fizeram lá em Trancoso e agora fizeram, foi perfeito, perfeito mesmo, perfeito. But you try to understand. If you not listen the instruction of Guru, then big calamity will come in your life. E tenta entender o significado dessa peça. O significado é que se você não seguir a instrução do Guru, vai haver uma grande calamidade na sua vida. Guru told, those who are saying all you require, all are Brahman, that place would not stay. Que o Guru havia dito, né? É aquele lugar que onde se diz que tudo é igual, tudo é Brahma, tudo é Deus, a gente não deve ficar num lugar desse. Yeah, they are the seller, they are the merchant. What they are selling? Everything? True realities. That means you are everything equal. Are punit, very high potency. Or rice, dal, same price. That means is what? Bogus. So Hindi are saying, takai se re khaja, takai se re bhaja, अंधेर नगरी क्या बोले अंधेर नगरी चौपट राजा दैट इज मीन दोज वर सेइंग एवरीथिंग इक्वल दैट इज कंप्लीटली बोगस सो शास्त्र सेइंग शुड नॉट स्टे दोज वर सेइंग ऑल यू आर इक्वल ऑल यू आर ब्रह्मा एक्चुअली मेन थिंग इज देयर आर अनदर थिंग्स
Correct? We have to follow the instruction. Guru told his disciples, this place is not good. Eh? Here everything is what? Bad. Why? Because here king versus police, stupid nonsense king. Eh? Look, that sadhu. Before was which sadhu? Magrin sadhu. Magrin disciple. And ate too much paneer. Then become? Bordo sadhu. What is the teaching also? Mahaprabhu also recited, Mahaprabhu teaching to us through Raghunath Das Goswami, Bharana khaibe ar bharana paribe, omani manadaya krishnanam sabil, krishnanam lavil. Don't eat too much delicious food. If you eat too much delicious food, then last anger automatically come. Understand? Visayir anna khaile molin hai man, molin mane krishne naha smaran. Another Mahaprabhu also taught to us, don't eat the mundane people food. That is contaminant of the that also contaminant your mind. Essa tem um ensinamento muito importante. Lá no mercado tinha um vendedor e aí ele dizia que tudo na loja era R$2, né? R$2 o arroz, R$2 era mesmo o paneer com alimento mais, né? Mais refinado. Mesmo assim, era apenas R$2 tudo. Isso significa o quê? Que tudo era igual, como se tudo fosse igual, todos Deus, todos são Brahma. Então isso não é bom, isso é uma coisa que está errada. Se um local que onde se diz isso, que tudo é igual, tudo é Deus, tudo é igual, na verdade isso é um local completamente, né, bogus, quem sabe uma boa palavra para traduzir, falso, um local falso. If you eat too much, that means I am not saying they don't eat paneer. You eat paneer, is it true? But not too much, no rice, no dal, no sabji, only eating paneer, then you become very fat, so much fat will come your body, and charbi will come or not. Then you will be then Gordo disciple. Gordo disciple, very problem. Gordo disciple, problem is what? Toilet. You ask those who are Gordo. Very difficult to sit here. The main problem in India. Very difficult to enter in also. Door, maybe, cut the door, very big, fat, so should not eat these things. Less it. Our Shastra saying, you eat not too less and not too much. If you eat less, then you become very sick. You cannot chant holy names, sickness will come. And if you eat too much, then Gordo will come. Then you become fat. So how much again? And Srimad Bhagavat also explained this same thing. And not too much eat and not too much less. And understand? What the slokas? And Srimad Bhagavatam sloka is very nice. Many times I told these slokas, sometimes I forget. Many slokas are coming. So, how much you can to digest, you can eat. And how much you do bhajan and sadhan. And always follow the instruction of Guru. But Guru is your ever well wisher. Any your calamity will come, Guru helps you. Look, even Guru never abandoned his disciples. This is the duty of Guru also. Any calamity will come, Guru helps his disciples. That king also, Bokas king, complete lord, foolish king. Guru is very clever. But you have to believe, don't tell a lie, Ved Shastra says, no. If your life is about to danger, and that time if you tell lie, that is not the sinful activity. Understand? If your life very danger, about to die, that time if you tell lie, that is not also sinful activities. And Bogus king, he died completely as foolish king. And Guru also made this plan. Oh, this spear, when was made,
then auspicious time, if anybody sit on the tip of the spear, will go direct where? Heaven. Then king is thinking, okay, good, I will go. Then king has gone. Gone in where? King has gone in hell. But guru and disciple saved the nation. So for this regard, very nice, beautiful drama. We try to understand the essence about this drama, teaching about this drama. Always follow the instruction of guru. If you not follow the instruction of guru, then big calamity will come in your life. Good Premanandi. Nice drama. The king is very nice. Nice actor. What is his name? Takai seri bhaja, takai seri khaja. This is broad Hindi language. Takai seri bhaja, takai seri khaja. Andher nagari chaupat raja. That means, where the place is, everything is your takai seri. 1 rupees, you any can take any bhaja. Bhaja means pakoda. Or anything. And takai seri khaja, khaja means very delicious food. Same price. Then that place is what? Dangerous place. That king was a completely blind king. Blind king and blind followers. And blind guru are blind followers. So should not do this. That means you have to reject that the blind king and blind followers or blind guru and blind disciples. But always follow the bona fide guru. Bona fide guru, he protects his disciples. Understand? And he told, no, don't you stay here. So guru leave place, but disciple does not want to go. And then big calamity has come. Então, existe esse verso, né, que está na língua de Braj, em Hindi, que diz como que, na verdade, aquele local onde você, até mesmo uma pakora, uma coisa assim, qualquer tipo de comida tem o mesmo preço daquela coisa que é muito deliciosa também. E tudo, onde o lugar de tudo tem o mesmo preço, na verdade, então, o rei daquele local é um rei cego. Então é como se fosse também um discípulo cego. Então tanto o guru quanto os seguidores são cegos e o rei também, os seguidores são cegos. Então a gente deve rejeitá-los e sempre seguir os gurus, o guru fidedigno, que sempre vai proteger os seus discípulos. Então o outro ensinamento também dessa história, também importante, é exatamente sobre isso, que antes o devoto, né, o Vaishnava Dasa, ele era magrinho, ele era magro, e aí depois porque ele ficou comendo muito paneer e tal, ele ficou gordo. One also diz, Vaishnava Dasa to he became what Dasa? Paneer Dasa. Paneer Dasa means the sense gratification. Understand? Então, e outro ensinamento é que então aí ele virou Vaishnava Dasa, virou Paneer Dasa. Paneer Dasa é porque ele comentava disputando muito dos sentidos, e aí ele virou servo do paneer. Então, como que ele engordou muito porque ele estava comendo, não estou falando para vocês não comerem paneer, né? Mas não vai comer só paneer, não vai comer arroz, nem galo, nem nada, só paneer, não. Mahaprabhu ensina a Raghunatha Das Goswami, né? Como que a gente não deve comer comidas muito gostosas e saborosas, senão a gente vai sentir muita luxúria e muita raiva. E também outro ensinamento que Mahaprabhu também dá, Mahaprabhu diz que a gente não deve comer comida cozinhada por materialistas, senão a gente também vai ficar, não vai poder fazer essa debate, enfim, não vai conseguir se desenvolver. E aí, qual é o problema das... Qual é o problema das pessoas gordas? As pessoas gordas, elas têm um problema sério, que elas, na verdade, elas não conseguem usar o banheiro direito, elas não conseguem nem se sentar. Esse é o principal problema das pessoas gordas. E às vezes elas também não conseguem nem mesmo passar pela porta. Isso pode acontecer. Então você deve comer pouco. E não deve comer muito. Na verdade, a escritura diz que você não deve comer nem muito nem pouco. Deve comer o suficiente. Se você comer muito pouco, você vai ficar fraco. Se você comer muito, você pode ficar doente com muita gordura. Então, tem um verso no Bhagavad que explica isso. Qual é o verso mesmo? E aí, a gente deve comer o suficiente que a gente consiga digerir. Né? Então, a gente sempre deve seguir as instruções do guru. Senão, isso vai gerar uma grande calamidade na nossa vida. E aí, o guru, ele sempre vai nos ajudar. O guru fidedigno, ele é o nosso eterno bem-querente. Ele nunca abandona o seu discípulo. O rei, na história, ele era muito estúpido, né? E aí, mas você pode perguntar, mas por que o guru mentiu, né? O guru mentiu ali no passatempo, na história.
Mas na verdade o guru, ele mentiu, isso não tem problema, porque a escritura diz que para salvar sua vida, você pode mentir, isso não é uma atividade pecaminosa. E aí, na verdade, realmente essa bestiada foi muito bonita. E aí o rei, na verdade, no final ele morreu e ele foi pro inferno, nunca pro céu. E a essência dessa história é o quê? Que a gente sempre deve seguir os sonhos do guru, senão uma grande calamidade virá para nossa vida. Outra, oh.
Sado gordo.